Olá, o notícias da Câmara desta quinta-feira, dia 19 de março, está no ar. Começamos a edição de hoje com a nota oficial da mesa diretora desta Casa Legislativa. A Câmara Municipal de Natal decidiu dar seguimento ao protocolo de prevenção ao novo coronavírus e suspender as atividades legislativa e administrativa da Casa durante o período de 15 dias. O ato publicado no dia 19 de março entra em vigor a partir da data de publicação. O prazo de suspensão poderá ser prorrogado. A mesa diretora ainda esclarece que o plenário poderá se reunir excepcionalmente por convocação da presidência da casa para a deliberação de matérias que exijam o pronunciamento urgente do poder legislativo municipal, assim como seus servidores que poderão ser convocados em caráter extraordinário, se for necessário. E o prefeito Álvaro Dias cedeu à pressão dos movimentos sociais também atendeu a recomendação do Ministério Público e determinou o adiamento da pré-conferência das cidades, marcada para esta sexta-feira, dia 20 de março, quando seria apreciada a minuta elaborada para a Prefeitura sobre a revisão do Plano Diretor de Natal. Para a pré-conferência das cidades eram esperadas mais de 200 pessoas, e em comunicado oficial, a Prefeitura de Natal confirma o adiamento com base no decreto do dia 17 de março. Assinado pelo prefeito Álvaro Dias. O comunicado ainda avisa que a nova data da pré-conferência será marcada assim que for possível a realização deste tipo de evento. A participação popular em missas de todas as paróquias do estado do Rio Grande do Norte estão suspensas. Hugo Fernandes. Em respeito ao decreto governamental, a província eclesiástica de Natal decidiu suspender todas as celebrações com participação popular aqui no estado. Uma outra recomendação é de que as missas sejam celebradas, inclusive no Dia do Senhor, com as portas fechadas e uma equipe reduzida. Os fiéis poderão acompanhar as transmissões via online, por rádio e também por TVs católicas. Uma outra recomendação é de que as confissões, assim como o sacramento dos enfermos, aconteçam somente em caso de real necessidade, tomando todos os devidos cuidados. Uma outra recomendação é de que as celebrações de casamento e também de batismo sejam suspensas por tempo indeterminado. Hugo Fernandes, para a TV Câmara Natal. E nesta quarta-feira, dia 18 de março, o plenário da Câmara dos Deputados em Brasília aprovou o pedido de reconhecimento de calamidade pública enviado pelo governo federal diante da pandemia de coronavírus. A proposta que segue agora para o Senado Federal permite que o Executivo gaste mais do que o previsto e desobedeça às metas fiscais para custear ações de combate à pandemia. O texto aprovado também cria uma comissão mista. Composta por seis deputados e seis senadores, com igual número de suplentes, para acompanhar né, os gastos e as medidas tomadas pelo governo federal no enfrentamento do problema. A comissão poderá trabalhar por meio virtual para avaliar a situação fiscal e a execução orçamentária e financeira das medidas emergenciais relacionadas ao Covid-19. E a Unicat flexibilizou o recebimento de medicamentos de idosos. Thaís Baracho. Em cumprimento ao decreto do Governo do Estado, a Unidade de Agentes Terapêuticos da Secretaria de Estado da Saúde Pública orienta que as famílias de idosos que precisam receber medicamentos, na sede da Unicat, indiquem outras pessoas para receber os remédios. Para isso, a Unicat está dispensando a declaração autorizadora. O responsável precisa apenas apresentar um documento pessoal. Dele, do idoso ou da pessoa com doença crônica que precisa receber a medicação. A Unicate funciona das 7h30 às 18 horas. A intenção da CESAP com essa medida é de que os idosos fiquem protegidos em casa e evitem aglomerações. Para buscar o um medicamento pela primeira vez, ou pedidos de renovação. É necessário apresentar documentos pessoais, receituário médico e laudo preenchido. Já na segunda ou terceira vez, é necessário apresentar apenas os documentos pessoais. Além disso, a CESAP disponibiliza dois números de telefone para a população tirar qualquer dúvida. São eles: 3232-6860, 3232-6861. E também o site, o www. .unicat.rn.gov.br, Thaís Baracho para a TV Câmara Natal. E a Organização Mundial de Saúde voltou atrás e retirou a restrição de uso de medicamentos à base de ibuprofeno no tratamento contra a COVID-19. Segundo a OMS, a conclusão foi tomada após ouvir médicos que tratam pacientes com a COVID-19 também após consultas às pesquisas científicas desenvolvidas até o momento sobre a doença. E a Sociedade Rio-Grandense do Norte de Infectologia emitiu nesta quinta-feira uma carta aberta a toda a comunidade médica e à sociedade civil, demonstrando preocupação frente à pandemia do novo coronavírus. A entidade afirma que os profissionais de saúde Vem trabalhando incansavelmente nesses últimos dias, visando orientar informações corretas de prevenção, a promoção de saúde para a população leiga e de melhor organização dos serviços de saúde para uma possível epidemia que vem atingir aqui o estado do Rio Grande do Norte. E o Ministério da Saúde lançou um aplicativo com o objetivo de fornecer todas as informações sobre o Covid-19. Hugo Fernandes. As informações fornecidas pelo aplicativo incluem medidas de prevenção, a descrição dos sintomas, informações atualizadas sobre o processo de evolução da pandemia aqui no Brasil e também a localização de serviços de saúde mais próximos dos usuários. Um botão vermelho na página inicial do aplicativo permite que o usuário faça uma avaliação sobre a possibilidade de estar infectado com a doença. Lá também é possível checar notícias falsas e saber como que é realizado o tratamento do COVID-19. O aplicativo está disponível para aparelhos iOS e Android e está disponível em lojas virtuais contidas na página oficial do Ministério da Saúde. Hugo Fernandes, para a TV Câmara Natal. E o Sindicato dos Bancários do Rio Grande do Norte emitiu uma nota pública denunciando a negligência dos bancos com a saúde da população e a insistência de manter as agências abertas para o atendimento. Segundo a nota do sindicato, é inadmissível que os bancos mantenham os lucros acima da saúde da população. Agências bancárias são locais de aglomeração e funcionários e clientes estão sendo expostos ao risco da doença. A categoria exige um posicionamento dos governos federal e estadual e pede para que se adotem medidas para forçar o fechamento das agências. Nesta quinta e sexta-feira, dias 19 e 20 de março, Todas as unidades do programa central do Cidadão no Rio Grande do Norte estarão fechadas. Na segunda-feira, dia 23, apenas os órgãos do DETRAN e TEP, que funcionam dentro das centrais, retomam os respectivos serviços, com atendimento limitado a 20 agendamentos por dia. Os serviços dos demais órgãos permanecerão suspensos. Tais medidas cumprem as recomendações dos decretos editados pelo governo do estado, com vigência de 30 dias, visando né, a prevenção da transmissão do novo coronavírus. E a Prefeitura de Natal anunciou a convocação de novos servidores da saúde para integrar a equipe que vai enfrentar o coronavírus no município. Na reunião foi definida a convocação de 100 aprovados no último concurso de saúde do município. A ideia da Prefeitura é reforçar o efetivo de profissionais que terão a missão de combater o Covid-19. O encontro teve a presença do secretário de saúde do município, da Secretaria de Administração. Responsável pelo processo de admissão dos servidores e também do vereador Claus Araújo, representando a Câmara Municipal de Natal. O parlamentar falou que, além dos 100 nomeados, a expectativa é de que novas pessoas sejam convocadas. A secretaria tentando ver a melhor maneira de chamá-los. E surgiu essa oportunidade: a prefeitura vai chamar 100 agora, de imediato já. E nós estamos brigando para mais 100. Temos já a convicção de que esse primeiro chamamento vai suprir as nossas necessidades, ao tempo em que ressalto a preocupação do nosso prefeito Álvaro Dias diante do caos que pode se instalar caso a gente não tenha disponível mais essa força de trabalho para reforçar os nossos serviços. Servidores da saúde estiveram presentes nos corredores da Secretaria. Eles alegam estar sobrecarregados e cobram a contratação urgente dos novos profissionais. Mesmo sem coronavírus, a gente já precisava muito desses profissionais, porque quando eu entrei no, no, no serviço, a superlotação é grande, a sobrecarga de trabalho é grande. E agora, com essa pandemia, né, que já chegou a Natal. A Rejane está na expectativa pela convocação. Ela é uma das 400 pessoas que fazem parte do cadastro de reserva. Tem unidade que é para ter oito. O técnico de enfermagem já fazendo com quatro. Um sai de atestado e fica três. Os, cura, os curativos a domicílio ficam sendo prejudicados. Os pacientes, os diabéticos, posto de saúde é para chegar de ir para casa. Depois você fica uma hora para verificar uma pressão. Os presidentes dos sindicatos, dos farmacêuticos e enfermeiros do estado também estiveram presentes e falaram dos riscos dos servidores. Profissionais que formam a linha de frente no combate à doença. Se a gente não tiver um planejamento estratégico para é, até administrar o pessoal que está na linha de frente do trabalho, eles vão adoecer. São os primeiros que vão adoecer. É um momento de guerra que os profissionais têm que estar pronto a atender a população. Mas precisa ter o quantitativo de pessoas suficiente para atender a população da melhor forma possível. E para que esses profissionais não venham adoecer. Questionado sobre os leitos disponíveis para atender a população, o secretário citou o Giseu da Trigueiro e o Hospital Municipal de Natal como os centros disponíveis para atender as pessoas infectadas com o coronavírus. Temos também agora a compra de mais equipamentos, caso dentro desses 30 leitos de internação eu precise de mais alguém. É, de suprir a necessidade de algum outro paciente que precise de respirador. Bom, e para os agricultores, o dia de São José é expectativa de chuva que representa esperança para o campo depois de anos de estiagem. É só chover e a natureza reage depressa. É verde a perder de vista. O produtor de verdura dá continuidade ao plantio do pai, com grande parte de terra onde planta quiabo, coentro, couve, pimenta, alface e hortelã. A terra quente prejudica a produção. Por isso, no dia 19 de março, dia de São José, a torcida é que a chuva baixe a temperatura. A chuva representa uma coisa boa para o agricultor. Porque sem a chuva a gente não tem nada não. A gente depende da água. A esperança está em São José, o santo padroeiro dos agricultores. Geraldo é devoto do santo há mais de 50 anos. Uma fé que atravessa gerações. A devoção a São José já vem de meus avós. Meus avós passaram isso para meus pais, que eram agricultores. Que é a devoção a São José. São José é o padroeiro primeiro da família e também o padroeiro que intercede pelas famílias para que as famílias não passem necessidade. O dia 19 de março, o dia de São José, é comemorado em seis municípios do Rio Grande do Norte: Parangicos, Carnaúba dos Dantas, Coronel João Pessoa, Rodolfo Fernandes, São José de Campestre e São José do Seridó. O dia do santo coincide com a véspera do fim do verão e o meio do período chuvoso no estado. Para o sertão, a data representa a esperança depois de tanta seca. Para os agricultores, principalmente do sertão, do nosso semiárido no estado do Rio Grande do Norte e do Nordeste, ele representa exatamente a esperança, porque quando faltava água, o dia de São José era o último dia da esperança que a gente tratava como o último dia da esperança de chegar essa chuva. Então, hoje em todos os lugares do Nordeste, do Rio Grande do Norte, são José. O dia de São José representa a esperança. E vamos ao giro de notícias. G1 RN. A associação recomenda que comércio do Alecrim funcione em horário reduzido por causa do coronavírus. No minuto, RN tem 108 casos suspeitos, aponta Ministério da Saúde. Tribuna do Norte. Faltam testes no RN. Resultados de exames demoram até 10 dias. Agora RN. Bispos do RN suspendem missas com a participação do povo. Grande ponto, duas mil pessoas entraram no RN em voos internacionais sem fiscalização. E o Notícias da Câmara desta quinta-feira fica por aqui e, em razão da suspensão das atividades do Legislativo Municipal, o jornalismo da TV Câmara terá alterações. A partir desta sexta-feira, até o dia 2 de abril, o nosso boletim também está suspenso essa decisão pode ser prorrogada. Informações sobre a cidade e sobre o coronavírus, você confere ao longo da nossa programação. Eu fico por aqui. Siga as recomendações das autoridades de saúde. Quem puder, fique em casa e evite viagens. Lave sempre as mãos e faça uso do álcool gel. Saúde a todos e até a volta.